Tudo bem com vocês? Ione, aí mais uma vez eu vou entregar a Ione. Ela estava passando batom para ficar bonita para vocês. Olha só! Aí agora ela ficou com vergonha. Ela é tímida, Ione? Um pouquinho? Pois é, Ione, ela parece que ela é tímida. Ela também é tímida. Vocês repararam que eu sou muito tímida, né? Que eu fico muito acanhada, tenho muita vergonha, né, gente? Dá para perceber, fica até coradinha. Bom, nossa aula de número 115. Nossa, né? Intérprete em Libras aqui, Uni, presença ilustre com a gente. Deixa para eu colocar o slide aqui para vocês. Vamos continuar com a nossa temática, né? Meios de locomoção. Certo? Hoje, dia 6 do mês 7 de 2021, hoje é aniversário da minha tia, Nayara. Um beijo para ela. Interessante que, como ela é a tia mais nova, eu não chamo ela de tia, tá? Não, isso não é um bom exemplo, tá, gente? Então, um beijo aí para Nayara. Feliz aniversário, meu amor. Que Jesus lhe abençoe. Nossa área, né, de conhecimento interdisciplinar hoje, matemática e ciências da natureza. É até pertinente o fato do aniversário de Nayara ter sido hoje, ser hoje, porque quando eu comecei a dirigir, né, eu era tão boa, Ione, no volante, mas tão boa, que só Nayara acreditou em mim, saiu comigo. Foi a primeira pessoa que andou de carro comigo. Depois, né? Ela deu uma viagem só, foi horrível, fui péssima. Depois foi o sobrinho de Provânia que ficou me acompanhando aí, gente, para cima e para baixo, dando apoio moral, porque era meu aluno aí na época, né? Lembrando aí dos velhos tempos de quando eu aprendi a dirigir, ainda estou aprendendo, que fique claro, tá? Sou uma boa motorista, não sou a Provânia? Provânia disse que eu sou, gente, então é bom confiar, tá? E onde não, eu sou um bom motorista. Se você quiser uma carona aí, é quase Velozes e Furiosos em Feira de Santana. Velozes e Furiosos, Princesa do Sertão. Tá? Mentira. Para Maria é bem prudente, viu? Bom, meios de locomoção. Fora toda a resenha que já tivemos aqui, vamos para a nossa aula, né? Porque a Ione está ali preocupada. Ai, meu Deus, essa aula não vai começar? Vamos começar sim, Ione. E o que é que vamos falar hoje? Vamos falar aí, né? Sobre o transporte daquilo que é produzido lá na zona rural e vem aqui, né, para nossa cidade. Pausa, que eu esqueci de uma coisa, Ione. Dê um like aí no vídeo da gente. Não esqueça. Se inscreva no canal da Seduc e deixe aquele comentário lindo e maravilhoso aqui, né? Para as nossas aulas. Deixe um recadinho para a Ione, né, gente? Um recadinho para a Pró Maria, porque a gente vai divulgando aí os comentários de vocês. E quem sabe o seu comentário lindo e maravilhoso não aparece no final da aula, né? Bom, então vamos lá. Os meios de comunicação são de extrema importância, né, para a movimentação das pessoas. Meios de comunicação, gente, meios de transporte. Bom, mas também são utilizados para deslocar alimentos, animais, matérias-primas e muitas outras cargas, não é isso? Então, o que é, lembra que a Pro deu aquela aula falando da produção do campo e da produção da que a produção do campo vinha para a cidade, que era matéria-prima, lembra disso? Pois é, olha a nossa retomada de conteúdo aqui agora. Vamos lá. Aquilo que é produzido no campo precisa vir para a cidade de alguma maneira, não é isso? E com tanta tecnologia, né? Existem meios e mais meios de transporte para essa matéria-prima, para esses produtos, certo? Então a gente vai estudar aqui, né, durante esta aula, sobre justamente essa transferência desses produtos de um local para outro. E também não é só do campo para a cidade, existem coisas que saem da cidade e vão para o campo, do campo para o campo e da cidade para a cidade. Bom, possuem grande relevância, né, os meios de transporte para o desenvolvimento econômico das cidades e são classificados em três coisas: terrestre, aéreo, né, e marítimo ou aquático. Vamos lá. Por que que eles são de grande relevância para o desenvolvimento econômico? Porque vamos imaginar aqui, né? Se a gente não tivesse meio de transporte nenhum, como é que determinadas coisas iriam chegar à nossa casa? Por exemplo, uma Coca-Cola, né? Que a gente viu lá quando a gente estava fazendo a pirâmide. Como é que aquela Coca-Cola ia chegar até a minha casa, até o supermercado próximo da minha casa? Imagine só, né? Bom, vamos consumir só o que Feira de Santana produz, porque a gente consegue trazer e andando, como. Com
facilidade para o mercado e a gente não conseguisse trazer coisas de outros países. Lembra quando a Pró falou aqui sobre os Correios, né? Sobre trazer produtos da China para aqui, para o Brasil? Imagina se nada disso fosse possível. A vida seria bem difícil, não é? Pois é, muito difícil. Vamos lá. Já imaginou, Ione, a vida sem transportes? Imagine só, andar daqui até em casa, né? Imagina, você mora longe ou perto? Não precisa dizer onde mora, não, viu, Ione? Longe ou perto? Longe. Ah, é, vocês lembram que Ione falou em uma das aulas aí que ela é de Salvador? Imagine só, gente, sem transporte, a gente botar Ione para sair daqui de Feira até Salvador. Que maravilha! Bom, há centenas de anos, o homem se movia somente a pé, né? Até porque há centenas de anos nem a roda ainda existia. Caminhando, ele atravessou grandes distâncias, né? Na maioria das vezes, descalços. Caminhar já não é uma coisa lá muito, né, confortável e agradável para muitas pessoas. Imagine só caminhar descalço. Agora imagine esse sol maravilhoso aqui, né, de Feira de Santana, aquele sol de fevereiro e março, do início das aulas, aquele sol quente, você tendo que caminhar descalço. Bem complicado, não é? Pois é, o homem das cavernas, o homem da pré-história, ele fazia aí várias caminhadas, o quê? Descalços. E, né, como a Pró já falou aqui com vocês, o homem, ele é um bicho curioso. E aí ele vai pesquisando, pesquisando as coisas, até o quê? Descobrir, né, maneiras de melhorar aquilo. E assim também foi com essa situação dos calçados. Bom, a proporção, né, que ia se desenvolvendo intelectualmente, o que é se desenvolver intelectualmente? Desenvolver o quê? O intelecto, desenvolver o pensar, desenvolver a cabeça, né? Bom, ele pôde melhorar seu transporte anatômico, né? Fabricando aí os primeiros pares de sapato com couro de animais, né, para proteger os pés. Bom, e aí o que que ele pensa? Olha, eu cacei aquele animal, não vou desperdiçar o couro, tipo, estou usando aqui o couro para fazer alguma roupa, eu posso também proteger o meu pé de espinhos, de pedra, não é isso? De alguns insetos aí, e inclusive do quê? Da temperatura do solo, seja ela quente ou fria, porque obviamente a gente sabe, a gente estudou, lembra quando a gente falou sobre o planeta Terra? Do globo, que existia nas extremidades o que mais? Frio, retomada de conteúdo mais uma vez, né? E aí, esses calçados aí improvisados, né, davam resistência para caminhar cada vez mais. Por quê? Se eu protejo o meu pé, eu consigo caminhar mais e mais. Quem já foi à praia? Cabo Sul, né? Quem já foi a Cabo Sul? Qual o símbolo de Cabo Sul, Ione? Na praia, né? Praia normal, pois é. Praia, quem já foi à praia, na verdade, sabe o seguinte, que em um determinado momento, né, a areia está o quê? Bem quente. E aí a gente sai, ó, imagine só você calçado, se você está com um tênis ou com a sapatilha ou com um sapato, você obviamente vai conseguir caminhar mais tempo naquela areia. Agora imagine se estiver bem frio. Você também, em determinado momento, não vai aguentar a temperatura baixa. E aí, com o sapato, você obviamente vai caminhar o quê? Cada vez mais. Assim foi com o homem aí da pré-história. E mais uma vez digo, né? O homem, ele é fantástico. Bom, de acordo com alguns cientistas, né? O primeiro meio de transporte foi o aquático, né? Ainda também o quê? No período da pré-história. Por quê? Porque o homem, ele começou a fazer canoas e botes, né? Que eram usados para cruzar os mares e lagos. E o homem utilizava o quê? Troncos de madeira, bambu e juncos. Então, se você já viu um bambu, você sabe que o bambu, ele é oco por dentro e ele faz o quê? Ele boia ali na água, não é isso? Então, eles juntavam vários bambus e faziam uma espécie de jangada, né? Que é um transporte aquático, porque ele ia ficar flutuando e aí para o quê? Para lagoas, rios, inclusive ao mar, certo? Bom, troncos de árvore, porque ó, com essa imagem aí, eles cavavam, porque eles sabiam que quando eles cavavam, o quê? Ficava leve, não afundavam. E aí o homem também vai fazendo o quê? Descobrindo coisas. Perguntinha, e aí? Nesse período de pandemia, nessa quarentena, né? Que vocês estão vivendo, que estamos todos vivendo aqui de isolamento social, que vocês precisam aí se manter em casa. Vocês descobriram algo de novo? Descobriu alguma coisa nova ou ainda nesse período?
Ainda não, Ione está procurando saber o que ela vai descobrir. Mas eu tenho certeza, Ione, que você descobriu alguma coisa. Você só não está lembrada, tá? Com certeza, todo mundo descobriu alguma coisa. Pois é. Inclusive, eu descobri que eu sabia, que eu sei fazer bonequinha de pano. Ela já veio visitar aqui. Você não conheceu Filomena. Filomena não, Josefina. Até errei o nome da minha filha. Josefina. Provânia conheceu. O Anderson também conheceu a Josefina. Aí descobri também que eu consigo ser uma youtuber. Forçadamente consegui descobrir que agora eu produzo conteúdo virtual. Sou quase Felipe Neto, gente. Felipe Neto de Black, ó, inclusive. Bom, ah, eu também botei o Black na quarentena. Mudou muita coisa, viu, Vânia? A criação da roda, né, provocou uma revolução nos meios de transporte, que a Pro, inclusive, falou aí na aula passada para vocês, na aula de ontem. Mesmo sendo rudimentar, o que é uma coisa rudimentar, né? É uma coisa que ela não é tão perfeita, né? Ela é rústica, né? E muito pesada, porque a roda no início ela era rústica e pesada. Foi possível deixar o transporte mais efetivo, porque foi que a Pró falou que com a roda as coisas elas iam girando, não é isso? E era mais fácil a locomoção do que ter que arrastar sem as rodas, não é isso? Bom, ela foi possível deixar o transporte mais efetivo quando foram usadas em carros tracionados por animais domésticos pelo homem. Então, surge a roda e junto aí, né? Eles juntam a roda com o animal de tração e constroem aí, né, os primeiros meios de transporte terrestre. Porque antes deles vieram o trinó, mas o trinó era puxado por animais, no entanto, não tinha rodas e era muito mais pesado e sofrido por animal. Olha a imagem aqui de uma carroça, tá vendo? E a roda, ela é o quê? Toda em madeira. Bom, na antiguidade, né, foram feitas estradas pavimentadas. Olha só, a ideia de estrada, né, do caminho aí, já é uma coisa bem, ó, bem antiga. Bom, na antiguidade foram feitas essas estradas pavimentadas com pedras, o que facilitava a passagem de meios de transportes com rodas para vários propósitos, né? Construção civil, comercial, político e social. Olha só para essa imagem aí que interessante, viu, Ione? Porque olha só. A estrada, né, ela era pavimentada, né, que é ser calçada aí pra gente. E olha o cuidado dessas pessoas. Hoje em dia não, né? Fazem um caminho lá de terra, joga assim um asfalto e toma ele buraco depois, né? E depois segura na mão de Deus para não cair num buraco e não quebrar o carro, não se acidentar com a bicicleta e vamos lá. Bom, e aí os povos antigos, eles já tinham essa ideia de que se precisava de um caminho pavimentado. Mas por que esse caminho pavimentado? Porque era muito mais fácil para se andar em caminhos pavimentados, ou seja, caminhos calçados. E que essas, né, esses meios de transporte aí terrestre, a roda, na verdade, facilitava, mas que se o caminho ele fosse limpo e calçado, esse transporte ele ia passar o quê? Com maior facilidade, tá? E não iria quebrar, né? Esses meios de transporte e, na verdade, teria uma manutenção menor, e eles iriam durar bem mais. Bom, olha quem chegou. Os egípcios. Egípcios até já sei, né? Assim, egípcios. Os egípcios foram os primeiros a construir estradas, né? Bom, mais uma vez os egípcios aí, né, nos surpreendendo, eles foram os primeiros. Mas aí a prova vai relembrar uma coisa com vocês, né, que inclusive está aí nessa imagem. O que é que eles faziam muito bem? A questão da engenharia, eles construíam pirâmides. E eles precisavam transportar, não é isso, esses materiais para construir essas pirâmides. E obviamente que era muito mais fácil se já existisse o quê? Um caminho limpo e pavimentado, como foi o que a prova falou. Bom, mas quem se destacou nessa época foram o quê? Os romanos. Vocês sabem por quê? Porque os romanos, eles queriam, ó, dominar outros lugares. Os romanos, eles se preocupavam muito mais com a batalha. Esses pretendiam fazer a ligação entre Roma e os territórios dominados pelo seu grande império. Então, olha, as estradas aí, a princípio, era para uma locomoção das pessoas maior, para um trânsito melhor do que dos meios de transporte terrestre. Mas Roma, na verdade, se destacou na construção, né, no cuidado dessas estradas, por quê? Porque para enfrentar o seu inimigo, era melhor você ir por estradas limpas, não é isso?
Porque você chegaria o quê com essas carruagens? Chegaria mais rápido. Então, Roma, ó, pensou, vamos melhorar essas estradas porque seria muito mais fácil para invadir outros territórios. Ó, os egípcios, né, foram os primeiros a construir, mas Roma melhorou essa ideia. Bom, o transporte marítimo, né, é um dos mais utilizados. Por quê? Bom, vamos descobrir o porquê, né? Devido à sua capacidade de carregar uma grande quantidade de carga entre um local e outro. Aí vocês podem me perguntar, ah, Pro, mas e o avião, né? A gente tem um avião aí muito como transporte de passageiros. Já os navios, olha só para esta foto aí, a quantidade de carga que tem aí. Será que um avião iria comportar tudo isso? Não. Então, por isso que também é muito importante o que é o transporte marítimo. E esse transporte marítimo, é o nome marítimo ou aquático, ele vai por onde? Pelas águas, pelo mar e rios, não é isso? E o transporte é feito exatamente assim, tá? Bom, os meios de transporte são responsáveis, né, pelo deslocamento de pessoas, animais, matérias-primas e mercadorias. Opa, desculpa, deixa para voltar aqui. Sendo de fundamental importância, né, para a infraestrutura e a economia de um determinado local. Por quê? Porque, né, olha só, deslocamento de pessoas, trabalho, animais, né, a pecuária aí também. E o quê? Matérias-primas e mercadorias. Matéria-prima para quê? Justamente para as fábricas, indústrias, não é isso? E mercadorias para serem o quê? Comercializadas. Eu tenho certeza, né, que vários responsáveis aí, que o filho, né, ou o sobrinho está nos assistindo, o neto, não sei, trabalha lá no centro de abastecimento, certo? Ou depende do centro de abastecimento para desenvolver alguma atividade. Agora imagine só, não tem meio de transporte. E aí? Como é que essas mercadorias iriam chegar ao centro de abastecimento? O tomate, a cebola, a batata. Um outro exercício para vocês é só lembrar. Há 2 anos, mais ou menos, 2 anos e meio, houve a greve dos caminhoneiros, não foi isso? E aí, na greve dos caminhoneiros, eles pararam. Ninguém recebia nada, nenhum tipo de mercadoria. Não tinha gasolina nos postos, não tinha alimento, né, nos mercados. Por quê? Porque eram eles que faziam o quê? O transporte dessa matéria-prima, dessa mercadoria, dos animais. Quando acontece aqui em Feira de greve dos rodoviários, né? Que é a greve do pessoal que trabalha aí nos ônibus, os motoristas, né? Os cobradores de ônibus. Pronto, greve, parou. Todo mundo fica desesperado. Como é que a gente vai voltar para casa? Como é que a loja vai abrir? Então, o transporte aí movimenta e movimenta muito a economia, que é o quê? O comprar e o vender. Principalmente aqui em Feira, né? Que a gente vive do comércio. Feira de Santana é um comércio o tempo inteiro. Comércio no centro, comércio aonde? Nos bairros. Vamos continuar. Além de transportar as pessoas, os meios de transporte também são utilizados, né, para levar os produtos de um lugar a outro, através de caminhões, navios, trens, aviões. As matérias-primas chegam às indústrias e as mercadorias chegam aos supermercados, às quitandas, às lojas. Então, olha só, caminhões, navios, trens, aviões, tudo isso é responsável pelo quê? Pelo transporte da matéria-prima. E assim eles fazem essa matéria-prima chegar às indústrias. As mercadorias chegam ao supermercado, às quitandas, né, às bancas de verduras, de fruta, como as que tem ali na Marechal, e às lojas. Não é isso? Então, é meio complicado a gente se imaginar hoje, no mundo atual, sem transporte, certo? Bom, e como os produtos são transportados? Você consegue imaginar, Ione? Pois é, como é que esses produtos eles são transportados? Será que é a embalagem que eles vêm? Será que a embalagem que eles vêm, por exemplo, influencia muito na quantidade de produtos? Pois é, o formato da embalagem, se é uma caixa grande, pequena, não é isso? Então, na maioria das vezes, essas embalagens elas são o quê?
caixas. E essas caixas são assim justamente porque para conseguir se arrumar tudo direitinho, certo? Então, né, vamos pensar aqui. A gente já falou sobre o transporte, sobre a importância do transporte para tirar o que está no campo e trazer para a cidade, a importância do transporte para o trabalho, para tudo. Já falamos da história, mas vamos pensar aqui agora. E as formas dessas embalagens, será que influencia? Vamos descobrir. Bom, você já observou que vários produtos são arrumados dentro de embalagens que e dentro dessas embalagens elas formam linhas e colunas? Já observou isso? Pois é, olha só isso aqui, né? Uma plaquinha de iogurte. E aí temos aqui, né? 3 e aqui em cima mais 3. Primeiro, o que é uma linha e o que é uma coluna? Lembra que a prof falou para vocês sobre horizontal e vertical? Horizontal, que é a linha do horizonte. Olha o que a prof falou, linha do horizonte. Então, isso quer dizer que linha é como? Assim, tá? Olha, deixa eu virar para cá. Olha o nome que está aqui atrás da prof. Viram? Tem o quê? Uma linha, né? Meio que uma linha embaixo dele. Então, linha, coluna. Coluna é tipo aquelas pilastras, né? Que tem nas casas que tem varanda. Ó, coluna, linha. Coluna, linha. Memorizaram? Aqui, ó. Tá vendo? Papel higiênico. 4 rolos, não é isso? Ó, coluna. Vou botar aqui. Coluna. Isso aqui é uma coluna. Isso aqui é o quê? Uma linha. E aqui no refrigerante? Olha só. Coluna, linha, ó. A depender da posição que você colocar ele, certo? Bom, isso aí é feito, na verdade, para quê? Ó, são embalagens maiores. Dentro dessa embalagem maior tem o quê? Outras embalagens. Então, temos aí a plaquinha de iogurte. São 6 iogurtes presos. Para você não ter um monte de embalagem solta e o transporte ser ruim, é melhor você ter o quê? Eles agrupados nessas plaquinhas. A mesma coisa é o papel higiênico, né? Imagina se você fosse embalar de um por um. Teve até um período, não sei se você lembra disso, Ione, que em alguns mercados você encontrava papel higiênico embalado, né? E aí ele vinha num papel, tipo papel de seda, e ele era embalado de um por um. Com o passar do tempo, começou a se vender, né? Comercializar esse papel higiênico que já vem com 4, a gente já tem pacotes aí com 16, com várias quantidades. E o refrigerante, que é também chamado de pack de refrigerante, porque é um pacote com o quê? 3, né? Você vê ali 3, 3, mais 3, mais 3. A gente vai aprender isso daqui a pouco na nossa aula de matemática, tá? Vamos aqui seguindo. Antes disso, vamos assistir a esse vídeo aqui, que é sobre organização retangular. Mas antes da gente chegar nesse vídeo, a prof vai falar uma coisa para vocês. É tudo sobre como, né, você pode calcular esses produtos, né, de uma forma mais fácil. Porque a nossa ideia aqui é sempre ajudar vocês com esses quesitos, certo? E é uma atividade, na verdade, que é muito comum o homem do campo utilizar e as pessoas que estão no comércio a organizar os seus produtos. Vamos lá? Aula de matemática. Bom dia, turma. Tudo bem? No dia a dia, temos várias situações que envolvem multiplicação. Hoje vamos ver como podemos usar a multiplicação na organização de espaços limitados, como uma sala de aula ou um caixotinho de frutas. Por exemplo, um produtor de amoras organizou sua colheita em caixinhas para não amassar as frutinhas durante o transporte em um caixote até a feira. Ele distribuiu as caixinhas da seguinte forma. Conseguiu organizar na horizontal 3 fileiras com 5 caixinhas de amora cada fileira. Usando a configuração ou organização retangular, podemos contar com mais facilidade a quantidade que tem de caixas de amora dentro do caixote. Dessa forma, teremos uma situação da multiplicação. 3 fileiras vezes
5 caixinhas e teremos o produto de 15 caixinhas de amora por caixote. Ou seja, temos a operação 3 vezes 5, igual a 15. Podemos somar de 5 em 5 caixinhas. 5 mais 5 mais 5, igual a 15. Ou podemos somar de 3 em 3 caixinhas. 3 mais 3 mais 3 mais 3 mais 3, igual a 15. Essa situação se repete em vários momentos no nosso dia a dia. Agora eu tenho um desafio para você. Na sua casa, tem alguma parte onde encontramos a organização retangular? Sim? Conte no nosso grupo enviando uma foto e usando a multiplicação para dar o exemplo para todos. E não se esqueça, se tiver alguma dúvida, é só chamar. Voltamos aí, Oi, voltamos. Vamos lá? Continuando, né? E aí, aprenderam tudo que precisavam aprender, porque agora a gente vai começar a colocar tudo isso aí na prática. Vamos aqui. Primeiro, vamos pensar aqui, né? O carro do ovo. 30 ovos não é mais por 10 reais, porque até isso, gente, já subiu. Então, 30 ovos agora, não sei na sua rua lá, mas na minha tá o quê? 14, 13 reais nessa pegada aí, já subiu os ovos também. Então, são 30 ovos por 10 reais, 12 reais, 14 reais. Essa placa aí contém 30 ovos, né? A gente já sabe de tanto memorizar que o cara passa lá na rua vendendo 30 ovos, 30 ovos. Vamos pensar aqui, né? Primeiro, se a gente fizer uma adição, não é isso? Eu vou somar de só porque 5, 5, mais 5, mais 5, né? Porque vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui, né? Na coluna eu tenho o quê? 5. Na próxima coluna, a mesma quantidade. Na próxima, a mesma. Na próxima, a mesma. Mais 5, mais 5. Então, eu tenho quantas colunas? 1, 2, 3, 4, 5, 6 colunas. E cada coluna tem quantos ovos? 5 ovos. Então, aqui, ó. 5 mais 5, né? Mais uma vez, 5. Mais 5. Mais 5, mais 5, que é igual ao quê? 30. Mas se eu não quiser fazer o quê? Pelas colunas, eu vou fazer pelas linhas, né? Assim, ó. Quantas linhas eu tenho? 1, 2, 3, 4, 5. 5 linhas. E cada linha contém quantos ovos? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, por isso. 6, mais 6, mais 6, mais 6, mais 6, que é igual ao quê? 30. Então, eu tenho quantas linhas? Ó, quantas linhas eu tenho? 1, 2, 3, 4, 5. 5 linhas. E quantas colunas? 6. Então, se eu transformar essa minha adição aqui em multiplicação, eu vou ter o quê? Ó, 5 linhas e 6 colunas. Então, por isso é 5 vezes 6. Porque é 5, quantas vezes? 5, 6 vezes, né? Ou eu posso ter o quê? O 6 vezes 5. Por que, pró, 6 vezes 5? Porque eu vou ter quantas colunas? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 colunas. E essas colunas vão se repetir quantas vezes? Ó. 5 vezes, não é isso? Pronto. Então, vamos lá. Então, 6 vezes 5. Vamos ao próximo. Garrafinha de água mineral, não é isso? Então, eu tenho aqui, ó, quantas garrafinhas? 3, não é isso? Ó, 3 aqui, mais 3, mais 3, mais 3. Isso aqui são o quê? As minhas colunas. Eu tenho quantas colunas? 4. 1, 2, 3, 4. 3 mais 3, mais 3, mais 3. Que é igual a quanto? 12. E, né, vamos agora pelas linhas. Oh, gente, tá errado aqui, tá? Deixa eu até voltar aqui para vocês. Então, se eu tenho 4 aqui, né? 4 o quê? Ó, 4 garrafinhas, né? Ó, pronto. 4 mais 4, mais 4. Ah, quantas linhas?
3. Isso aqui estava o erro da prova. 1, 2, 3, que é igual a quanto? 12. Então, será o quê? 3 vezes 4. 3, ó, as três garrafinhas aqui. 3 o quê? Ó, três linhas, não é isso? Vezes quantas colunas, ó? 4. Então, 3 vezes 4. Então, o que foi que a prof fez aqui? Ela transformou uma soma em uma multiplicação. Aí você pode me dizer, pró, por favor. É melhor a gente contar. A gente vai ali contando com o dedinho e termina. Mas, e se for uma situação de tiver, por exemplo, 9 linhas e 9 colunas? O que é que você vai fazer? E a conta tiver que ser feita rápida. Não é melhor se pensar em uma multiplicação, não é isso, do que você contando no dedinho? Pois é, por isso que a própria está ensinando isso aqui para vocês agora, mas não se preocupe. Assim como a gente trabalhou um monte lá, o cálculo mental, vamos continuar trabalhando aqui. Bom, agora uma atividadezinha básica, viu, Ione? Vamos lá. João tem muitas miniaturas de motocicletas. O que é uma miniatura? Uma coisa o quê? Pequena. Ele não sabe, né, quantas ele tem no total. Ele arrumou sua coleção em dois agrupamentos diferentes. Sem contar, diga. Qual grupo tem mais motocicletas? O que é que você acha, Ione? Direita ou esquerda? Direita ou esquerda? Você acha que na esquerda tem mais? Direita, né? Pronto. Direita. E Ione acha que é na direita. Eu também acho, Ione, que na direita tem mais. Vamos lá. Bom, qual grupo é mais fácil de contar, Ione? A que está misturada ou que está arrumada em linhas e colunas? A que está arrumada. Por que você acha isso? Isso dá para você ver a melhor, dá para você fazer uma conta, né, na verdade, mas não daria para poder fazer uma conta no que está bagunçado. Você conseguiu contar os dois grupos? Consegue? Aí a gente tem que parar e aqui assim, aí contando, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, eu sei que do lado de cá tem 20, porque eu fui até a tela ali agora e contei. E do outro lado, eu tive o quê? Precisei parar para fazer isso. Do lado de cá, eu fiz, ó, rapidinho e o quê? Cálculo mental. Eu fui rapidinho e fiz, olha, 5 mais 5, 10 mais 5, 15 mais 5, 20. Ó, então é a mesma coisa de 5 vezes 4, porque eu tenho o quê? 4 colunas e 5 linhas. Então, eu posso aplicar a multiplicação. Então, qual foi o grupo que foi mais fácil de contar? O que estava arrumado, não foi isso? Diferente do outro que está todo bagunçado e que a gente vai demorar muito mais tempo e às vezes ainda pode errar a conta, contar um mais de uma vez, pular um, isso é aquela confusão, tá? Vamos seguir aqui. Bom, olha como estão ficando organizados os livros, né? Rosiane, essa moça simpática aqui, né, está arrumando uma das estantes de livro da biblioteca de sua escola. Observe, né, o que ela já arrumou. Aí está aqui a estante já arrumada. Quantos livros ela já colocou na estante? Ó, então vamos contar juntos. 1, 2, 3, 4, 5, né? Temos aqui uma linha com 5 livros e uma coluna com 1, 2, 3, 4. Quantos livros ela, né, pode colocar ainda na estante? Não é isso? Então ela pode colocar quantos? Vamos lá. 1, 2, 3. De novo aqui, 4, 5, 6. Falta dois ainda. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então ela pode colocar quantos livros na estante? 12. No total, quantos livros cabem na estante? Você sabe? É só a gente fazer o quê? Uma conta de multiplicação. E aí eu vou fazer o quê? Olha, pegar aqui, né? Quantos livros tem na minha coluna? 1, 2, 3, 4. E quantos tem na minha linha? 1, 2, 3, 4, 5. 4, quantas vezes? 5 vezes. Ou 5, quantas vezes? Ó, 5. Uma vez, duas, três. 4. Então, aí fica muito mais fácil de fazer a conta, não é isso? Pois é, vamos aqui, deixa eu só. Pronto. Vamos agora, Ione.
né? Fazer uma atividade prática. Vamos fazer uma atividade prática. A prova é mostrar para vocês, né, como funciona mais ou menos o meio de transporte, né, para levar essas coisas, o colocar as caixas, o arrumar. Olha só, vamos para uma parte prática aqui agora, certo? Mas, né, para esta parte prática, a Pro acabou colocando esse emborrachado preto aqui para destacar o que a gente vai fazer. Você pode tentar isso aí na sua casa com um pedacinho de papelão, recorte de revista. A Pro fez aquele coloridinho para ficar melhorzinho para vocês verem, né? Então, a gente fez esses retângulos aqui em verde. Retângulo por quê, Pro Maria? Porque não tem todos os lados e... iguais. Se tivessem todos os lados iguais, seria um retângulo ou um quadrado? Um quadrado. Então, olha só, como é que eu sei que não tem os lados iguais? Ó, é só colocar, dobrar aqui e ver. Olha só aonde ele para. Então, eu já sei que aqui é o quê? Um retângulo, porque não tem todos os lados iguais. Então, vamos lá. A Pro falou sobre coluna. Ó, vou montar uma coluna aqui para vocês. Olha só. Três retângulos, certo? Linha agora, ó. Um, dois. Quantas linhas aqui? Ó, uma linha por enquanto. Vou preencher tudo, ó. Mais uma linha formada. Outra linha. Olha só. Então, aqui eu tenho o quê, ó? Três, mais três, mais três. Eu tenho três, não é isso? Porque eu tenho aqui um, dois... três, não é isso? Na minha coluna. Ó, quantas linhas? Uma, duas, três linhas e três colunas. Então, aqui eu tenho o quê? Três vezes três. Aí eu vou mudar, vou fazer uma outra combinação. Ó, pronto. Tenho quantas linhas aqui? Quantas linhas? Duas linhas, não é isso? Deixa eu arrumar para ficar bonitinho aí para vocês, ó. Duas linhas. E nessas linhas aqui, nessas duas linhas, eu tenho quantas colunas? Uma, duas, três, quatro. Quatro colunas. Então, eu vou fazer o quê? Ó? Duas linhas, então, dois. Quantas vezes? Ó, quatro vezes. Então, por isso a multiplicação. Mas, Pro, eu poderia somar? Poderia. Dois mais dois mais dois mais 2. 2 mais 2, 4. 4 mais 2, 6. 6 mais 2, 8. Então, eu posso ter uma adição ou uma multiplicação. Beleza. Fácil, né? Aqui eu posso fazer assim, ou inclusive contar os meus quadradinhos. Nós vamos dificultar, viu, Ione? Vou dificultar agora. Vou pegar o quê, ó? Menores. Ó, são menores. Então, vamos lá agora. Vamos fazer nossa coluna. Vou fazer aqui com 4. Olha só. A primeira coluna tem quantos retângulos? Ó, 4. Vamos para a próxima coluna. Mais uma coluna. Vamos lá, seguindo. Ó. Inclusive, você pode brincar aí, né? Depois fazer uns desenhozinhos no seu material e brincar de jogo da memória. Olha só. Pronto. Olha que enorme agora. Deixa a Pro posicionar para... deixa eu ver para mim. É, vou botar para mim, que é para não ficar próximo do meu nome ali. Então, vamos lá. Quantas linhas? Uma linha. Duas, né? Uma linha aqui. Duas. Três. Quatro. Quatro linhas. Quantas colunas? Uma coluna. Duas. Né? Três, quatro e cinco. Cinco colunas. Aí, eu posso fazer pela adição. Vou somando aqui, né? Cinco, porque aqui eu sei que tem cinco, não é isso? Cinco dessa linha. Com mais cinco dessa, dez. Com mais cinco dessa, quinze. Com mais cinco, ó... 20. Então, eu usei a minha adição e sei que o meu total de quadrinhos aqui é o quê? 20. Mas, né? Quero pensar com pressa. O que é que eu vou fazer? Pegar o número de
colunas e multiplicar. Quantas vezes? Olha, 4, não é isso? Quantas linhas aparecem aqui? 1, 2, 3, 4. 4 linhas. Então, é 4 linhas. Quantas vezes? Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Então, é 4 vezes 5. Pro, eu já usei esse quadrinho aqui na coluna. Eu uso de novo? Uso assim para contar. Ó, 4 vezes 5. Então, eu vou pegar o quê? A meu aqui, ó. A quantidade de linhas que eu tenho. Uma linha, duas linhas, três linhas, quatro linhas. E vou multiplicar pela quantidade de colunas. Isso é a multiplicação. São quantas vezes uma determinada coisa aparece. Então, quantas vezes a coluna aparece? A coluna aparece uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes, ó, 5 vezes. Então, por isso que é o quê? 4 vezes 5. Porque cada coluna tem o quê? 4 quadrinhos. Fácil? Eu quero ver todo mundo tentando isso aí agora em casa, tá? Inclusive, você pode fazer outras combinações, né? Vamos tentar outra aqui agora, ó. Vou botar mais pertinho. 2, 3, 4, 5, 6. Vou ter quase pertinho de lá. 1, 2, de novo. 3, 4, 5, 6. Lembrando que é exatamente, né, esse princípio aqui que se usa para se organizar um caminhão, por exemplo. Quando se recolhe as coisas de lá da feira, não é isso? Se recolhe, se coloca naquelas caixas plásticas ou com caixote de madeira para se transportar, não é isso? Você precisa de um acondicionamento adequado e aí você traz eles em meio de transporte e aí se eu coloco em um monte de saco, obviamente não vai caber, não é isso? Então eu preciso pensar, né? Arrumei o caminhão, eu só vejo a frente do caminhão, meu Deus, quantas caixas tem aqui? Então, eu preciso disso aqui para poder o quê? Calcular a quantidade de linhas pelas de coluna. Lembra que a Pró também falou com vocês que a matemática estava presente em tudo? Então, vamos lá. Ó, sobraram 2, a gente vai deixar aqui guardadinho. Quantas colunas eu tenho? Uma, né? Uma aqui, uma coluna. Duas colunas. 3. Mas eu tenho quantas linhas? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, eu vou fazer o quê? 3 mais 3, quanto? 6. Com mais 3, 6. 7, 8, 9. Com mais 3, 9, né? 10, 11, 12. Com mais 3, 14, 15, 16. Com mais 3... 17, 18, 19, é isso? Será que minha conta está certa ou eu errei em alguma coisa? Eu errei, a Pró errou de propósito para mostrar para vocês que é muito mais fácil fazer o quê? A multiplicação. Então, vamos lá. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, ó, vezes quanto? 6, 7, 8, 9, assim? Não. 6 vezes 3, por quê? 6 quantas, ó? 6 linhas vezes 3 colunas. E 6 vezes 3 é 18. Pronto. Conseguiram entender? A Pró quer todo mundo praticando isso aí agora, porque, ó, é só cortar papel colorido em casa, uma revista, e fazer isso várias e várias vezes. E assim é muito mais fácil, não é não, Ione, aprender matemática? Pois é, muito mais fácil. A Pró vai fazer a mágica acontecer aqui, né? E vamos mudar de cenário. Voltamos, né? A mágica, enfim, Uni, aí aconteceu. Aprendeu como é que faz a mágica? Ela aprendeu, gente. Ela vai fazer lá na aula da Pró Marcela. Eu sei que você vai. A gente vai ensinar para a Pró Marcela, né? A mágica, né? Aqui do terceiro ano. Vamos continuar a nossa aula e vamos aí para o nosso finalzinho. A Pró espera que vocês tenham aprendido, né, os nossos princípios aí da multiplicação e como é fácil, que tenham aprendido também a importância dos meios de transporte nessa transferência aí de recursos da zona rural para a cidade e não vamos esquecer do nosso
Lavar uma mão, lavar outra, lavar uma mão. Lavem as mãos, tá? Lavem entre os dedos. Usem álcool em gel. Usem máscara, se protejam, pratiquem o isolamento social, se possível for, o distanciamento social, porque tudo isso é muito importante, para que em breve, né, com segurança, podemos aí voltar o quê? A nossa sala de aula, para que possamos voltar à nossa sala de aula, vacinados, seguros e todo mundo o quê? Protegido, certo? Então, um beijo de Pro Maria, um beijo de Ione, foi um prazer, Ione, te receber aqui na nossa aula. Volte sempre, meu amor, tá? Sorridente. A prova é deixar você passar batom, tá? Com calma, ficar gata e maravilhosa, tá, Ione? Beijo, meninos. Ah, não esqueça de deixar comentários pra Ione também, não, pra ela aparecer na caixinha, tá, gente? Beijo.